Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, Felipe Ecos na área. Pessoal, vamos fazer um vídeo de Valor Legends. Tá meio alto? Desculpa aí. Não tava muito alto. Vou ver se consigo diminuir aqui. Vamos jogar um pouquinho aqui, né? Vamos esperar. Cadê o que? Vem aqui. Ó, tô indo 60G. Vou voltar tudo. Coletar. Past cannot be changed, but the future. The portal of space and time. Artefato. Vamos colher todas as minhas coisinhas aqui. Tem bastante coisa. Vamos ver aqui. Aqui. Ah, ele não terminou. Vamos coletar aqui. Ah, então ele para o lendário. Eu ganhei um lendário. Duas pessoas que lendário agora. Tem até um de estrela roxa. Acho que. Bom, vamos vir aqui no clã. 3.000 e pouco. Modinho grato, modinho. Queria fazer a campanha uma vez. Foi transformado em ovelha. O suporte da maguinha aqui, ó.
aqui. Aqui, ó. Música. Bem melhor, né? Bem melhor, né? Só a musiquinha. Vou nem estar tocando tanto. Vamos aqui. Vamos ver. O que precisa? Ah, evoluir. Vamos evoluir ele. Ok. Deu. Evoluir. Ah, espere. Passando. Agora eu posso evoluir ele. Subir de nível. Então, nível 80. Tem 1, 2, 3, 4 personagens no nível 80. E eu também ganhei este. No GVZ eu ganhei ele. Opa. Não. Ganhei ele. E esse aqui. Se eu ganhar mais um deste, eu consigo fazer ele uma estrela roxa. Porque já tem dois dele. Eu preciso de dois dele pra subir aqui, ó. Não, precisa um. Ah, precisa um. É, só eu preciso de mais um desse só pra poder fazer isso aqui. Ou algum outro lendário também, né? Mas tudo bem. Então, vamos ver. Círculo de invocação. Grátis. Eu faço isso tudo pra fazer a missãozinha. Fazer a missãozinha. Um ponto. Tá, primeiro equipamento uma vez. Só equipamento uma vez, tá. Vou para o hotel. Não sei o que precisa. Fazer um teste sem fim. Fazer alguns, né? Bom, sim. Agora foi. Batalha. Foi até 85. Se não der, uma pena. Deu alguém 85. Tem mais 150 gemas. Ganhei mesmo. Deu alguma coisa de XP aqui. Eu não entendi muito bem pra que serve, mas tudo bem. Tô completado desde a fase de 5 estilos, ok. Desafio a arena normal 20 vezes. Nossa. Desafio a expedição mágica 10 vezes. Desafio a... ok. Vamos coletar aqui. Quatro, nossa, vamos ver. Vamos ver o que eu queria. Mas tudo bem. Aqui, ó. Consigo upar ele. E consigo fazer uma outra coisa legal. Aqui, ó. Vou explicar pra vocês. Vou fazer. Aqui. Agora vem ele. Isso aqui, ó. Eu preciso de mais um só.
Tá. Esse é mais um lendário. Eu consegui subir ele uma estrela roxa. Então, agora vamos fazer o quê? Vamos só fazer o desafio. Formação meio estranha, né? Tipo, dois magos, um sacerdote, um assassino e um guerreiro. Para a musiquinha? Aqui, isso. Depois dessa vou com um dos sete. Duas missões, a mesma coisa? Ah, tá, entendi agora. Botei aqui. Vou ter que ganhar um pouquinho. Aí são os 20. Só mais 7. 30, só mais 77. Pode ser, vai. Tem que vir aquele lendário lá, de cima. Lendário. Lendário, por favor. Tá, lendário. Agora vem lendário, vai. Vem lendário. Lendário. Não vem lendário, mas agora vai, vem. Por favor, venha! Sou avançada. Uau! Um soco segundo esse seria bom. Bebei castelo de ferro. Eu já ia falar de fogo, mas tudo bem. Tem uma coisa que eu libera 7 dos 5, se não me engano. Não é isso. Uma outra coisa importantíssima. Bom, eu só vou botar ele aqui, né? Meu time tá usando quanto forte. Eu começo desse servidor aqui. Eu nem jogava direito, só upava os personagens e nem fazia batalha. Por isso que eu ganhei assim bem de boa. Meu personagem meu morre por causa disso. Só upava. Nunca vou fazer as missõezinhas. Eu vou tentar fazer uns giro vezes 10. Tá, pessoal? Ah, vou explicar pra vocês como serve o artefato, tá? Cada artefato serve pra alguma coisa. Aqui, vou ensinar aqui. Exemplo. O comando alfa, que é essa espadinha aqui, ela aumenta o ataque. Eu tenho o meu tá nível 17, mas depende. Aumenta certa quantidade de ataque. Cadê? Onde é que mostra as coisas? Não, aqui. Aqui, só aqui mesmo. Bom, daí você usa essas moedinhas aqui e aqui pra poder conseguir um pau. Vamos ver o que é isso. Ah, tá. De onde que é presente? A gente tem que pagar. Presente que eu saio quando a gente recebe, né?
Opa, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Daqui a uma hora eu consigo pegar ela. Que batalha eu vou? Tô no 3, 7 do 3. Só mais duas batalhinhas aqui. Chegando no 7 do 5. Eu consigo. E é mais 150 gemas. Eu faço um vezes 10 pra vocês verem como que é, né? Daí vamos ver se eu ganho lendário ou não. Vamos ver se eu tenho sorte. Dependendo do lendário que viu, eu fico feliz. Mas se vier mais de um lendário, daí eu fico feliz da vida. Tá, vamos. Fazer mais uma batalhinha aqui. Eu tô pensando em tirar todas as coisas do Harry Hazaf aqui. Esse bichinho aí com asas e um livro, sei lá, que poder, aquele poder luz ali. Isso ali, ó. Entrei. Tirar ele e é um anjo, parece que é um anjo, né? E tem até a areola ali, sei lá como se chama. Acho que é isso. E tira todas as coisas dele pra colocar todos os XCs, coisinhas, e colocar nele, ó. Daí eu consigo aumentar ele de nível. Daí eu vou ter dois magos, um assassino e dois guerreiros. Bom, fazer mais um, né? Uma batalha ou duas batalhas? Acho que é uma, porque ó, tem o boss. Geralmente sempre tem no 5-5. Vamos ganhar essa batalha numa boa. Eu ganhei. A espadinha usou ali e parece que matou todo mundo. Como? Aumenta o ataque, só que eu nem preciso disso, né? Fazer o quê? Ah, sabia que tinha que dar ali. Agora tem isso aqui. Agora vamos. Temos 2.400. Agora vamos circundir a invocação. E vamos no vezes 10. Veio a unidade. Uau, top! E só? Isso! Legal! A minha emoção foi a melhor, né? Isso era. Nossa, tem uma estrela roxa agora. Olha. Uau, melhorou bastante, hein? Ó. Agora sim. Dois, três, quatro, cinco. Bom, daí eu vou vir aqui. Ganhei ele, bebei. Esses personagens são tudo parecidos, né? São tudo feios. Tô dando esses dois aqui, ó. Parece até evolução. Esse aqui é o primeira evolução, depois a segunda evolução. Desculpa aí a minha viagem. Tá, e agora? Vamos ver. Opa! Que espera? Tenho três dela agora.
E tem uma estrela roxa. Vamos ver qual será o próximo. Nossa, realmente não esperava. Seria tanto estrela roxa assim de primeira. Primeira que. Primeira. O meu irmão é. Peneira. Agora tenho mais um lendário. Ué! Mas eu tive que transformar aquele lendário lá em. Pra poder transformar. Ué! E agora vamos fazer. Ué! Tá. Vamos ver. Bom. Aqui. Agora não. Sério, cadê? Ah, foi aqui, ó. Subi automaticamente. Aqui. Bom, vamos ver aqui. Tenho 1, 2, 3. Vamos alto aqui para. Cadê? Aqui, ele. Vamos subir o equipamento. Agora vamos subir isso aqui. Reino dos Tontos. Agora eu liberei isso aqui. Vamos ver. Pessoal, vamos finalizando aqui o vídeo. Se gostaram, deixem um like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Compartilhe com os amigos. E até a próxima.